Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em... Chutou! Defendeu bem o goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. A metida de bola. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou o passe. Calculou bem o passe e foi bem calculado. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Lava ela pela lateral. Cruzou. Chegou de cabeça. Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa. Agora é a vez de Eduardo Sacha. Hudson. O jogo começa equilibrado com os dois times buscando abrir o placar. Hudson tentou a metida de bola. Chegou na marcação e recuperou a bola. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Partiram da defesa para o ataque. Nenê. Sem gols no jogo. Meteu ali pela direita. Vem o passe. A posição é boa. Keno. O Atlético Mineiro fica ali tocando a bola para lá, bola para cá e não assusta ninguém. Wellington. Nenê. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Chegou bem, recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. Vem a batida. Tira o zero do placar. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Está inaugurado o marcador. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Natan. Eduardo Sacha. Keno. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Nenê. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Está tentando chegar à linha de fundo. E lá vem ela. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Bola enfiada pelo meio da defesa. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Perderam muito tempo para definir a jogada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola.
Bola enfiada entre a marcação. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Já rolou a bola para a segunda etapa. O Atlético Mineiro não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Jogou a bola lá para frente. Wellington Silva. Agora é com Eduardo Sacha. Desarmou o adversário e saiu com ela. Nenê. A metida de bola pela direita. E ele fez mais um desarme. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Lançamento por entra de... A batida! Gol! E a coisa só melhora para eles. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Hudson. Egídio. Nenê. Hudson. Digão. Nenê. Chegou bem, recuperou a bola. Natan tentou a metida de bola. Johan procurou alguém ali na frente. Meteu a bola para frente. Hudson. Chegou na marcação e recuperou a bola. A metida de bola para frente. Recuou pro goleiro. Meteu o bico nela o goleiro. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Nenê. Bola enfiada entre a marcação. Opa, que beleza! Bola enfiada pelo meio da defesa. Está lá na área. Natan. Johan. Keno. Um passe milimétrico. Keno ficou com a bola na tentativa da enfiada. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Olha o cruzado, subiu e meteu a cabeça na bola. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Mandou um balão lá pra frente. Wellington Silva. Recebe, Nenê. Chegou bem, recuperou a bola. Vem o passe. Passou pelo marcador. A metida de bola. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tentou o passe. Lançamento por entre a defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. Chutão pra frente. A metida de bola. E ele chega pra fazer o corte. Iago.
Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Nenê desarmou o adversário e saiu com ela. Wellington. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. O goleirão mandou lá pra frente. Nathan procurou alguém ali na frente. Opa, que beleza.